Aqui, ó. Gelada? Cuidado. Vai lá na água lá embaixo. Volta aqui, ó. Vamos pra lá, Bia. Vai com a Bia. Vai com a Bia, Bianca. Dá a mão pra sua irmã. Dá a mão pra Bia. Vai com a Bia. Vai com a Bia, Bianca. Dá a mão pra ela. Dá a mão. Sinceramente, eu não tô acreditando nisso, não, que eu tô vendo, não.
Sinceramente, eu não tô acreditando nisso, não. Eita. Aquela água ali, ó. Coloca ela pra ver. Só ela. Leva ela assim, ó. Tá bom? Vai, Bianca. Coloca a mão assim, ó. Coloca a mão na água. Só coloca a mão. Coloca a mão pra ver se é gelada. Ali, ó. Coloca a mão, Bianca, aqui, ó. Aqui, Bianca, vem aqui, ó. Coloca a mão assim na água. Vamos ali, vem. Vem aqui, ó. Vem aqui. Vem aqui, Bianca. Bianca, vem. Bianca, aqui ó. Vem. Aqui ó, sua mãe ali, vem ali. Cadê a Bia?